Um, dois, três e... Agora um, dois, três e... Pra ti, é. Eita, um peixinho, uma macaxeirazinha. Que bom, Ítero. Eita, bicho, é monstro ele. Ele gosta de comer, tá só olhando pros peixes, menino. Tá bom, Ítero, é pra e ela gosta de quê? De olhar, é? Não, ele é a que mais come de todo mundo, parece um gigante, mas... Quem é que mais come? Quem é que mais... É a Camila! Eu ela é a que menos come, gente. Porque quem come a tudo é tu. A mãe que come é você. Não, mentira, é ela mesma, gente. É ela come com os olhos, ela coloca no prato e não come. Minha nossa senhora. Deixa eu mostrar pro povo como é que tira a água do ouvido. Segura aqui, deixa eu tirar a água do ouvido dela. Eu queria gravar, tirar a água do ouvido. Júlia, como que tu gosta de aparecer, Júlia? Eu já tirei a água do ouvido dela. É, gente. Quiser tirar a água do ouvido, é pode ser no rio, na praia também, né? Pegar um pouquinho de água na mão. Bota água com sal. É um sapo. Aí quando entrar aqui, borbulhar assim, ó borbulhou. O ouvido chega e baixou, ó. Eita, saiu toda a água até do teu cérebro. Vai com a água dele. Bota não sal muito não. Tem jeito não. Não todo não. Tem jeito, elas querem aparecer na hora da comida. Eita, não saiu todo não. Ai, tô vontade de dormir. Ai, tô com água no ouvido. Me estressei, gente. Um almoço agora, vamos rezar o Pai Nosso. Vai. Que estás no céu, santificado seja vosso nome. Seja o vosso reino, seja feita a nossa vontade. Assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, eu não estou escutando. Amém. Gente, paz e amor. Vou também. Tem jeito, né? Paz, será pra ter. Ó, oh, coisa! O peixe molhado. Tu quer colocar o peixe de novo no rio, é? Oxi. Vamos botar a divisão aqui. Isso é divisória? O meu é fundo. Deixa eu beber. Vamos botar a divisória. Divisória é outro vídeo, né? Deixa ela pegar os copos de repente. Só dá pra botar. Gente, é isso, né? Nosso almoço nunca tem paz, porque eles não deixam. Porque essas meninas estressam. Ele disse que tu estressava ele, tu vai deixar. Não deixava não, também. Pode? Só meu Deus. Por favor, né? E é isso, arrasta pra cima, quer? Sucesso!